Top, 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 top. Ai. Geralzão. Por aqui, Vanessa. Vagazinho, vagazinho. Tá bom. Chá da aventura na temporada verde 1734. Não fiz base ainda, hein? Olha que coisa linda. Vamos que vamos. Acabei de sair da base da nuvem ali. Tá em 2.300. Tô tirando. Olha que condição linda. Que show, galera. Se vocês quiserem dar um voozinho bom, hein? Tá top pra todo lado. Quixá da Aventura, Quixá da Verde, temporada 2021. Vamos, vamos! Vai dar uns picos de 2.5, às vezes 3, mais um sustento. Tirar mais um pouquinho para ali, que tá formando melhor aqui na frente. Não sabe subir mais. Eu já peguei térmica de 3, então melhor procurar uma mais forte. Só continua isso aí, ó. Tá vindo uma forte ali. Três ponto cinco. Três ponto nove. Quatro ponto cinco. Caralho! Cinco ponto zero. Ela tá quase no azul. Tem nuvem ainda dela, formando agora.
É, eu olho muito pra vela, galera. Ainda tô me acostumando com o mexidinho do Zeno. 1.600. Condição voltou com tudo. Térmica bem redondinha. E 800. A base parece que deu uma baixada. Tá 2.200. Tô quase entubando com 1.800. Tá bom. Não entubo. 1.873. Quase entubando, tirando reto. As nuvens já estão um pouquinho gordinhas. Tem que ficar esperto na descendente. Vou tirar de lado, para não pegar a descendente mais forte e não levar fechada. Quer dizer, lógico que eu vou frear, né? Se a vela faltar pressão. Mas aqui eu tô saindo lateralmente a térmica. Então eu saio mais suave. Não sinto a descendente tão forte. Saio da térmica lateral e agora eu vou jogar pra rota. Você vê que a vela não deu aquela avançada de saindo da térmica. A nuvem na frente tá moderada grande. Eu vou passar pela borda dela. Deixa eu filmar aqui, tá balançado. Descendente gigante, 90 graus, vira para direita ou para esquerda, sai da descendente e acelera. Um pouco melhor lá aqui, sai da descendente, voltar para a linha de novo. E aí galera, cheguei aqui em Madalena, 1.400 metros de altura, agora são 1h40, tá bombando tudo. Detalhe aqui, meu rádio carregou. Deixei a noite carregando, acho que o cachorro mexeu e não carregou. Funcionou até aqui, parou. E o spot só falou que não tava rastreando. Resolvi pousar, galera. Vou pousar em Madalena. Não vale a pena tirar aqui sozinho, sem ser rastreado, sem quem tá me vendo. Tá bombando tudo, tô desviando das térmicas aqui para poder pousar. Tá
longe ainda. Na minha frente aqui, ó. Lotado de urubu. Caraca, velho. E a última coisa que eu quero é a térmica no pulso. Forte do jeito que elas estão hoje. Show de bola! Livrei o mandacaru. Pouso tranquilo. E olha aí. Caralho, velho. Show de bola. Que chá da aventura. Pousando em Madalena. Por falta de rastreamento e resgate. Animal, animal. Térmica de 3, 4, até de 5. Redondinha, redondinha mesmo. Show de bola. Chá da aventura. Temporada verde. Tá bombando. Olha a torre de urubu aqui, ó. Uma torre de urubu, outra torre de urubu.